Galera, então, começa esse vídeo aqui já. Meio dia, a gente tá no carro já. A gente acordou 5h30 hoje. Tô bem resfriado. A gente acordou 5h30 pra vir pra Florianópolis de volta, que eram 400 km mais ou menos. E é isso, a gente parou agora pra comer. E vamos. E aí a gente... É isso, a gente vai aproveitar a tarde. Bom, rapaziada, tamo indo agora. A gente deixou o Alex, que assume sempre ou esse lugar aqui. Aí a gente tá indo pras dunas, que... Eita porra, foi mal. A gente tá indo pras dunas, que é perto de uma lagoa lá que tem. E é umas dunas de areia gigantescas, então vamos lá e eu filmo pra vocês. Galera, chegamos aqui nas dunas. Olha, ali é o mar. Ali era, acho que lago, mas secou. E olha essas dunas que bonitas. Muito bonito, velho, muito bonito. E olha, se vocês repararem, quando bate o vento, não sei se vocês conseguem ver, mas a areia se move, vai indo e tal. Aí meu pai foi pegar uma prancha e eu vou descer aqui. Estamos agora indo para o café da praça. Como de costume, paramos o carro do Alec ali atrás. E é isso. Vamos encontrá-lo. Gente, eu não sei se eu já falei em algum outro vlog pra vocês, mas essa aqui foi a primeira rua pavimentada, né? Com esses paralelepípedos. Primeira calçada aqui de Santa Catarina, do estado inteiro. E tipo, isso aqui não, mas isso aqui, ó, tá vendo? Que é, eles preservaram esse paralelepípedo. Primeiro de Santa Catarina. Muito legal, né? Que foi construída em 1698. Café já fechado. E o Alex, como eu falei, deixa a máquina escrever pra deixarem... pra escreverem esses papeizinhos, deixarem recados. E aí meu pai julgamos que tava muito cheio. Então a gente ajudou o Alex, né, Alex? Agora tá clean, tá bonito. É, agora eles conseguem ver, ó. Tudo certinho. E é isso, meu. Agora a gente vem aqui. Boa noite, café. Galera, eu esqueci de dizer pra vocês que hoje eu vou embora com meu pai. Então, a gente já tá indo pro aeroporto, a gente acordou tarde porque eu tô resfriado. Então, é isso. Não vou filmar mais pra vocês, porque senão fica aquela mesmice de sempre filmando aí, dá volta, indo e volta. Então, é isso. Espero que vocês tenham gostado dessa viagem. Vou finalizar os vídeos por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E já já tem outra, hein? Daqui a 6 dias mais ou menos. Então é isso. Até já, valeu, tchau, fui.